Bom dia, pessoal. Tudo bom com vocês? Como vocês acordaram hoje? Eu acordei com tosse, nariz entupido, coçando. E o tempo tá cada dia mais fechado. Já vai fazer quase uma semana que o tempo fechou de vez. Ai, eu gosto tanto quando eu acordo cedo. E eu tenho esse momento de parar, de ficar pensando um pouco, pegar, fazer um chazinho, tomar, sentar, ter tempo pra tomar um chazinho. Porque tem dia que é bem correria, não dá nem tempo disso, já tem que acordar já correndo, já se arrumando pra sair. E aí, eu não sei vocês, mas quem ainda não percebeu, eu vou falar pra você fazer um teste. Faz um teste. Eu acho que pra mim, os primeiros minutos da manhã, eles são muito importantes. Todo dia, assim, se eu me estressar logo nos primeiros minutos da manhã, eu tenho a tendência de eu ter um dia bem mais estressante, sabe? Já quando eu tiro esse momento, já quando eu não permito que nada me estresse, nos primeiros minutos, pelo menos, da manhã, o dia é bem mais tranquilo. Eu, antigamente, meu celular ficava ligado 24 horas, né? Hoje em dia, não. Hoje em dia, eu só tiro do modo avião lá para umas 9, 10 da manhã. Porque eu não tenho assunto para resolver antes disso. Eu não tenho urgências para resolver antes disso. E, normalmente, vem um estresse desnecessário pelo celular. Gente, se eu não trabalhasse pelo celular, acho que eu não ia nem querer ter. Que antigamente, acho que eu fui uma das últimas pessoas do meu convívio até o WhatsApp, né? E quando eu tinha também, não tinha quase ninguém que me mandava mensagem. Mas enfim, se eu não trabalhasse com o celular, se ele não fosse extremamente necessário, eu não ia querer ter, porque só vem estresse desnecessário no celular, sabe? Então tenta fazer isso. Se você, de vez em quando, tem um dia estressante, não tem motivo aparente, começa a reparar nos seus primeiros minutos da manhã como é que é. Se você já recebe notícia ruim, se você já... E tem muita gente que já acorda, já abre o celular, já vai ver as notícias, aí é um monte de notícia ruim. Eu li num desses livros que muita gente fala que tem que ver as notícias sim, porque tem que se manter informado, mas que no final a gente não precisa disso, a gente não precisa estar se alimentando de um monte de notícia ruim, porque a mídia, os jornais... Eles só vendem quando tem notícia ruim. Eles vendem quando tem um caso, uma coisa horrível, de onda que aconteceu. Então eles vendem mais, então eles vendem desgraças. E não necessariamente a gente precisa ficar sabendo de todas essas desgraças, sabe? Então, preserva seus minutos da manhã, não vai procurar celular. Vai procurar se conectar com você mesma, com Deus, sabe? E seu dia vai ser muito melhor. Eu nem todo dia consigo fazer isso, mas quando eu consigo, meu dia é bem melhor. Eu troco de roupa normalmente depois que eu tomo meu chazinho. Aí depois eu troco de roupa e já ligo o modo, ativo o modo correria, que aí já começa, né? E daqui a pouco eu vou acordar as meninas, que eu vou levá-las pra escola. E vocês vão me acompanhar um pouquinho aí nessa manhã, tá bom? Pessoal, acabamos de chegar na escola, já tirei o cinto que eu já parei o carro, tá? Ó, tá parado aqui. E eu abasteci também, já fomos. As meninas aí, tem um tempão que vocês não veem, prontinhas pra estudar, não é, meninas? Aham. Então vamos, já tô na porta da escola, gente. E depois vou voltar pra casa, que eu quero ver se eu boto uma roupa secar, já que o sol meio que apareceu. Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Não me reparo que eu prendi o cabelo aqui de qualquer jeito, ó. Tá calor. É diferente desse vídeo que eu gravei pra vocês, tem uma semana, exatamente hoje, tem uma semana que eu gravei o início desse vídeo. E aconteceram umas coisas comigo que eu fiquei meio paralisada e não consegui nem trabalhar direito. Que foi o quê? Descobri que uma pessoa que eu gostava muito inventava coisas sobre mim. Neném, mamãe tá gravando. E aí, descobri, e eu não sou do tipo de pessoa que fica quieta, assim... Deixa. Eu fui perguntar na maior calma.
Fulano, é verdade que você tá falando isso por aí de mim? Aí a pessoa, acho que ficou meio que encurralada e se revelou, tirou a máscara totalmente. A pessoa que eu nem esperava. E não é ninguém do meu convívio assim, que, não, que vocês conheçam, não, tá? Então pode ficar tranquilo. Mas, é, assim, uma pessoa que eu gostava muito. Não vou dizer confiava, porque eu sou muito difícil de confiar. Então não costumo contar minha vida assim pra ninguém. Mas eu descobri que essa pessoa inventava coisa de mim, não é de hoje. E fui confrontar, e essa pessoa pirou, começou a falar um monte de besteira. Eu mesmo assim continuei quieta, calma. Que eu tava assim, na verdade, eu tava era espantada, eu tava assim. Tipo, quem é essa pessoa? Não conhecia. E é uma pessoa que, assim, que eu conheço mais ou menos há mais de 10 anos, então foi um baque. E aí eu fiquei essa semana meio mal, sabe? Mas é bom, eu gosto que as pessoas se mostrem quem é. Eu não tenho aquela filosofia dos amigos perto, dos inimigos mais perto ainda. Eu acho que se não gosta de mim, então não convive comigo, né? Mas é isso, gente, eu vim aqui no final principalmente para falar para vocês que no dia 15 agora de setembro vai voltar a ter vídeo no canal Dia a Dia da Pati e vão ser vídeos muito úteis para vocês, eu acho que vocês vão gostar bastante. Desde que eu tava lá em São Paulo, já falei para vocês que eu ia voltar lá com o canal e agora finalmente ele vai voltar. Então já se inscrevam lá, tá aqui na descrição do vídeo, tá? Se você não achar, vou fixar também o primeiro comentário. É, se inscrevam lá que a partir do dia 15 vai ter vídeo todos os dias de segunda a sexta, tá bom? Um beijo e até a próxima!